Guilherme, primeiro debut for Soviet United. Yeah. É, como foi meu primeiro jogo, né? Como pode dizer, nós fez um bom jogo, nossa equipe, com certeza com a vitória. Então esperando agora o próximo jogo, que eu posso fazer a mais. Meu primeiro jogo, na verdade, com nossa equipe. E nós estamos aqui, só quero agradecer a Deus, primeiramente, né? E depois o meu técnico me deu essa oportunidade. E estamos aqui. E Deus em primeiro lugar, Deus acima de todos. Obrigado. Obrigado.